Início da rodada. Check this out. The things we used to do and used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Atrapalhou pra caralho, porque não podia deslocar. Tem uma campanha de esgoto. Aqui? Tá no banheiro. Ah, é de esgoto. Esse tava miado. O outro não. Não, o que morreu tava miado. Calma, calma, velho. Deixa ele ser desgraçado. Gente, a gente será. É, achei que fica igual eu ali encostado na parede da frente. Na parede da frente. Tô olhando pra rampa. Tem muita cara. Ele tá mais aí, não? Vai pro morrinho, não. Não, vai pro respawn só. Só pra gente ver se passar pro bomb. Costas. Atrás de tu. Mirando aí lá no, na esquininha da flag. Caixa. Quando eu falo, peraí, fica parado. Quando eu falar tiro, você atira. Voltou. Ou ele tava baixado na caixa. Calma aí. Vocês viram ele voltando? Sim. Tá, tá agora, na caixa voltava. Agora. Tá, atira. Ele fala. Sai, vai. Não vai. Atira. Vai, toma. Vai em cima, cara. Boa, fica aqui. Tá vindo. Tem um pouquinho. A equipe Bravo venceu. Ah, não. O sniper morreu. Início da rodada. Vem pra cima. Tá a galera, não, vai morrer. Ó, o culto tá lá. Pô, a queima do ponte, não tem nenhum lugar, né? Embaixo do nem pensar! Não morre não do ponte, cara, queima tá de snipe. Não é muita cara, não. Tá aí embaixo. Não aparece. Avicii kicks off a tour of Australia next week. Bomba, touches down at Lush in Port Rush, Northern Ireland tomorrow. Formerly known for a long time as Nick Tim, now with a brand new vocal, Avicii and Nicky Romero. Ela trava, eu pensei que eu não vou deixar da Thiago. Ela trava. Ô, vizinho, vai lá pra frente. Não sei não, aí se deixar eu entrar é mais pior de matar. Tá no esgoto. A equipe Bravo venceu. Tá ali na grade em cima, né? Início da rodada. Pô, mas era da BGB, cara. Não, eu sempre jogo. Ai. Ó, de novo.
Aí, ó. Vem na rampa ali, aqui. Tá, pode ir. Vai botar a cara. Eu aqui. É algo. Brand new version of what was formerly known as Nick Tim. I could be the one, you heard it. Tá na rampa aí, aqui. Tá te mandando. Na team. Vai pra cima, vai pra cima. Não, vai. Calma. Tá, tá ali embaixo, tá ali embaixo. Não, vai subir rampa, vai subir rampa. Vai lá. Tá, na esquina. Atira, atira. Ele tá vindo bem pela esquerda. Início da rodada. Calma aí, pessoal. Calma aí. Ah, tem 3 dois. Então. Ah, do point, sabe tudo, do point, sabe tudo. E pega o da arma. Foi mal, não tinha visto. Ah, tá bom. Eu não tinha visto isso. Tem uma fonte logo no cara aqui, na direita. Logo de frente pra mim. Dá pra botar? Ué, ele tá avançando. Equipe Bravo venceu. Cara, tem um cara que correu. Início da rodada. Tem dois e não pode. Avançou dentro. Relaxa, eu tô batendo aqui de baixo. Eu tô aqui, capita. Tem que ajudar aqui, eu sou doido. Mas se ele cair por mim, se ele for passado por ele, eu tô me jogando bomba agora. Ah, ele tá meado não, mas tem bastante dele. Parece que entreguei no senso. Planta não pra todo mundo nomear. Calma, vocês vão se matar. Calma, vocês vão se matar. Calma, um de cada vez. Tá onde? Tá aí do teu lado, porém. Vai. Equipe Alpha venceu. Nossa, dei tudo a volta. Um medo de bus e matar todo mundo ali. Início da rodada. Você deu uma roubadinha ali. Ah,
tá na rede. Equipe Bravo venceu! Esse cara de snack tava na ar. Tão rápido até isso. Descreve.